pessoal. Buenas tardes a todos os ouvintes de Trius Rádio. É o programa Cultura em Ação está começando. Todos os domingos te esperamos de 18, de 16 às 18 horas. Quero agradecer ao Instituto Cultural Ibero-Americano em nome de meu amigo José Antônio Contreiras e a diretora de la rádio, Ana Yans Marim. Muitas graças. Bom, meu nome é Ligia Helena Carvalho, sou de São Gonçalo, Rio de Janeiro, maestro em teologia, doutora honoris causa em literatura, embaixadora internacional Imortal de La Paz, ativista sociocultural internacional, produtora cultural internacional, membro de seis academias literárias nacionais e internacionais, escritora, cantante, trovadora, compositora, contadora de contos, produtora fonográfica, locutora de rádio, é o programa Cultura em Ação, é o tricirádio.com e produtora cultural de Dom Sarau. Buenas tardes a todos vocês. Boa tarde a todos. Meu nome é Ligia Helena Carvalho. Estamos dando início a mais um programa Cultura em Ação, aqui pela triucirádio.com. Muito obrigada pela sua audiência. Muito obrigada pela sua presença aqui no Facebook. Já deixo aquele abraço a todos que estão compartilhando a programação, a todos que estão nos acompanhando pelo Facebook. Todos os domingos tem uma turma, uma galera bacana que sempre curte, comenta, compartilha. Muito obrigada, vocês são parte fundamental dessa história de construir sonhos junto comigo. Quero agradecer a Deus por mais um programa Cultura em Ação da nossa rádio Triulce. E hoje estamos aqui, por enquanto, com dois convidados. Tenho a honra de trazer no programa Cultura em Ação ele, o professor Rogério Hoffmann e a escritora Viviane Mendonça. E em breve teremos o cantor Arildo de Oliveira. Arildo de Oliveira, que já toca na Trunce Rádio, vocês que são ouvintes da trunceradio.com do programa, já conhecem o trabalho de Arildo e hoje vão poder conhecer um pouco de quem ele é, como surge a sua autoria. Então, o programa, como sempre, é imperdível, porque os nossos artistas brasileiros são únicos e têm muito talento. É uma honra apresentá-los, é uma honra estar com vocês e é uma honra estar aqui no programa Cultura em Ação da triucirádio.com. Boa tarde, professor Rogério Hoffmann Araújo, bem-vindo ao programa. Boa tarde, Lígia, boa tarde ao programa, a todos que estão assistindo o programa. O programa Falar de Cultura é algo tão importante, literatura, tão muito importante para o enriquecimento de nossas vidas, né? Eu sou Hoffa, escritor Hoffa, chamado Rogério Araújo, mais conhecido como Hoffa, Hoffa, que é meu nome literário já há algum tempo, tenho quatro obras lançadas, depois, na próxima vez, eu vou mostrar aqui as obras. Eu sou professor, sou licenciado em letras, filosofia e também sou bacharel em teologia e sou licenciado também em pedagogia. Então, eu sou jornalista e a gente tem essa oportunidade. Recentemente, mestre em estudos literários pela UERJ, concluído agora no final do ano passado. Então, a gente tem essa oportunidade de trabalhar, aprofundar na área da literatura. E, ao longo do tempo, eu tenho escrito bastante, desde o ano 2011, depois eu vou falar melhor, mas desde 2011 eu tenho iniciado com o primeiro livro, mas antes disso eu já escrevia e escrevo para muitos locais, alguns jornais, como colaborador, colunista. Então, já fiz muito e continuo fazendo. Sou agora participante de diversas atividades nessa área de literatura. E continuo sempre escrevendo, sempre com o objetivo de fazer uma crônica, escrever alguma coisa sobre o dia a dia que a gente percebe
o que tem visto, ou escrever um conto, alguma coisa aí, ou um poema também, a gente pode ter essa oportunidade. Ao longo do tempo, aí, daqui a pouco eu vou ler um pequeno poema que eu tenho, que é mais curto, né? Eu vou ler um pequeno poema para que todos vejam também. Além de escrever isso tudo, eu também faço pensamentos. Tenho pensamentos curtos, que tenho mais de 1.000 escritos, que pretendo, ainda não lancei esse livro, mas foi, ainda vou lançar ainda, um pensamentos curtos sobre diversos assuntos, assim, que também é muito importante para simplificar, né, uma ideia sobre algum assunto. Então, muito bom participar dessa tarde de domingo e aqui para tantas pessoas assistindo, né, tantas pessoas pelas redes sociais, pelo Brasil e mundo afora. Ah, e lembrando que eu sou de São Gonçalo. São Gonçalo, moro aqui em São Gonçalo, apesar de ter nascido em Niterói, mas eu moro em São Gonçalo e sou membro também titular da Academia Gonçalense de Letras. Então, a gente tem essa oportunidade, sou membro também de diversas outras academias Brasil e até do mundo, hoje internacional. Isso é só um pouquinho da grandeza desse Quilates do Hoff, hein, gente? Que maravilha! Esses são os nossos artistas gonçalenses, gente. Olha quanta coisa boa, quantas coisas ele agrega. É uma honra te receber, Hoff. E eu quero também receber ela, essa lindeza demais, essa escritora incrível, Viviane Mendonça. Bem-vinda ao programa Cultura em Ação. Olá, boa tarde. É um prazer estar aqui com você, Lígia, e com você, né, conhecendo agora o Rafa, e com quem estiver assistindo, né? Estar aqui para mim está sendo uma grande honra. Eu sou professora de educação física, escritora, né? Estou formada pela UFRJ em educação física, tenho pós-graduação também, e já escrevi três livros, né, que é minha trilogia Poetizando no Jardim dos Sonhos e Ideais, né, volume 1, 2 e 3, e participei também de várias antologias, né, são 7 antologias até agora. Comecei a escrever com 9 anos de idade, e só que só fui publicar aos 45. Bem, né, demorei bastante para publicar, mas estava tudo lá guardado. Ainda tenho 3 livros infantis para publicar, que estou esperando a oportunidade. E tem um livro também infanto-juvenil, que eu vou até colocar agora no concurso, para ver se eu consigo publicar. Né? Enfim, é isso. E também ganhei alguns títulos agora em dezembro, né? Pelo doutor Iguaci, que é uma pessoa assim maravilhosa. E deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar uma cola aqui. Então, aí eu ganhei uns títulos de Comendadora da Justiça de Paz, Embaixadora da Paz, Destaque Cultural, Educacional e Social. Ganhei um prêmio também da TVTN, o Network, por dedicação e total empenho à arte, cultura e educação. Lancei meus livros na Bienal, agora em dezembro. Lancei também na França e no Circuito Ler, aqui em São Gonçalo. É isso. Coisa boa. Só uma coisinha assim, né? Essa gente que vem aqui é pequenininho, que nada. Nós temos só artistas incríveis, gente. É uma honra receber vocês no programa Cultura em Ação. Você está falando do Dom Iguaci, da Organização Mundial dos Defensores dos Direitos Humanos, no qual eu sou acadêmica. Minha cadeira é a 14, no qual eu sou a patrona. Ah, eu
eu posso falar mais uma coisa que eu esqueci também, que eu agora também eu participo também da Asilbras, né, que eu também tenho uma cadeira lá. Só que a minha é 769. E eu vou pegar a posse, vai ser agora, sábado que vem. Aí eu estou toda ansiosa, vai ser minha primeira vez. Coisa linda! É. E as honrarias da Alma DDH é lindo. Peneirinha, a coisa mais linda que tem, é todo bordado, assim, é uma lindeza. É lindo, tanto é lindo. a OMDDH quanto a FEBLACA são duas instituições que eu amo muito. É maravilhoso fazer parte dessas instituições. Então vamos lá, o nosso programa está só começando, a gente viu só um pouquinho do que vem por aí, porque os nossos entrevistados de hoje têm a história para contar, gente. Tem coisa boa por aí, imagina o que teremos nessa tarde. Então vamos começar falando um pouco, né, agora mais detalhado um pouquinho, do professor Rogério Hoffa. Hoffa, chamo só de Hoffa a partir de agora? Pode chamar de Hoffa, porque eu sou mais conhecido como Hoffa. Se eu colocar aí, tem um lugar que nem me chama pelo nome. Tomou conta, meu nome literário está mais importante do que o meu. Então ficou assim mesmo. Pode chamar de Hoffa. Então, pronto, então vamos ouvir o Hoff trazendo um pouco aí, falando um pouco do seu trabalho, para a gente conhecer esses dois grandes artistas que estão brilhantando o programa Cultura em Ação. Bem-vindo, Hoff. Bem, vamos mostrar aqui, tentar mostrar as capas dos livros. Meu primeiro livro foi lançado na Bienal do Rio de Janeiro, em 2011, e uma área que eu sou apaixonado, que é a área de comunicação, então eu lancei Mídia, Bênção ou Maldição? Estamos falando sobre como que a bênção pode, a mídia pode ser bênção, pode ser maldição nas nossas vidas. Aí, a cada capítulo, eu falava sobre a internet, televisão, rádio, jornais, revistas, cinema, então vários momentos em por que que ela é mídia, analisando casos práticos ali. Então, em 2011, esse livro ele rodou a diversos locais, participou da Feira de Frankfurt, lá na Alemanha, Feira de Nova York, outras, lançou também no Bienal de Fripostos, que é lá em Poços de Caldas. Esse livro aqui rodou bastante em tudo, qualquer lugar. Aí depois, em 2012, eu pude lançar, 2012 ou 2014? 2014 eu pude lançar esse livro aqui, Crônicas, Poesias e Contos que Eu Te Conto. São 50 textos entre crônicas, poesias e contos, porque eu escrevo os três gêneros, né? Apesar de escrever mais crônicas, apesar de ter sido até mais premiado em contos, que escrevo menos, e até ter tido alguns prêmios também em poesia, mas eu escrevo mais crônicas, que é mais comum. Aí, nesse livro aqui, eu pude lançar na Bienal de São Paulo, Bienal de São Paulo, 2014. Então, eu pude lançar. Nós temos na parte de trás do livro, ele tem vários trechinhos de um pouquinho, que depois eu posso ler da próxima vez. Eu leio uns trechinhos e aí faz um resuminho de algumas partes. Depois, em 2014, ainda no mesmo ano, eu lancei no final do ano um livro infantil. Olha só, depois de lançar dois livros de adultos, né? Aí, como diz uma repórter que me perguntou, né, lá, como foi para você abandonar o livro, os adultos, e passar para o infantil? Aí eu falei assim, mas quem disse que eu abandonei os adultos? Eu não abandonei, não. É porque eu lancei, porque eram histórias que eu tinha. Então, o livro, ó, Presentão de Natal, aí ele virando, ele se transforma o super-herói do Natal. É um livro duplo. Então, ele tem duas capas. Então, esse livro foi lançado no Natal, conta o verdadeiro sentido do Natal, e ele, como foi lançado, acho que foi, não sei se foi no finalzinho de novembro, por ali, perto do Natal, então ele esgotou a primeira tiragem todinha, assim, menos de um mês. Foi um negócio assim, bem assim, por causa de ter caído exatamente na época do Natal, né? Foi bom. Aí foi feito junto de uma exposição ali naquela espaço que tinha ali, Casa das Artes, que tinha ali em São Gonçalo, que agora, por enquanto, está até meio fechado, mas estava ali funcionando, aí estava funcionando bem. Aí, no ano seguinte, em 2015, eu lancei um livro chamado Rofinha e os Amigos de Oito Patas. Rofinha, pelo nome, já se deve ter percebido que é o meu nome no diminutivo, porque eu conto a história de dois cachorrinhos meus, de verdade,
história de dois cachorrinhos que eram amigos, né? Por isso é amigo de oito patas, eram os dois cachorros. Então eu conto a história dele, de abandono e tudo mais. Aí eu faço uma lição, a moral, para que a criança não abandone, para que a criança cuide do seu amigo de quatro patas, mas aí são oito, porque são dois, né? Dois ali. Aí, então a gente tem essa oportunidade de fazer alguma coisa com fundo assim, importante, né? Para que tenha uma ideia para a criança siga ali. E esses livros infantis eu pude, principalmente esse último, eu pude participar contando histórias e indo visitando escolas, várias escolas que eu visitei, não só em São Gonçalo, em Niterói, em Cabo Frio, visitei alguns lugares. Então a gente pôde ter essa oportunidade de contato ali com as crianças, que criança fica todo bobo, né, quando conhece o autor da história e gosta de saber, ainda mais quando eles sabiam que os cachorrinhos eram meus mesmo, aí, como é que foi, que não sei o quê. A criança adora contar isso. Então, esses quatro livros foram os livros solos que eu lancei, já participei de mais de, deve ter quase umas 50 antologias, muitas antologias por aí, antes desses livros, e eu continuo participando hoje de como meus textos geralmente estão em colunas, alguns sites e tudo mais, então nós temos vários locais assim, que os textos são publicados. Então, mas assim, como autor mesmo, esses quatro livros são os destaques maiores por causa de ser justamente o livro Solos, né, que são assim que chamam a atenção, e eu já participei de várias feiras, vários eventos ao longo do Brasil, assim, várias premiações, esse livro mídia mesmo já ganhou numa academia de Goiás, lá em Goiânia, ele ganhou um prêmio de melhor documentário religioso. Então, tivemos alguns prêmios assim, já baseados nos livros e em algumas obras que a gente teve oportunidade. Já tive uma poesia, por exemplo, que ganhou na UBE, União Brasileira dos Escritores, que eu sou membro, do Rio de Janeiro. Aí eu ganhei, para minha surpresa, quando eu soube, eu olhei assim, eu nem sabia, me chamaram assim, de um dia para o outro, que ia dar premiação, ganhei um prêmio de um poema, que é uma coisa que eu escrevo muito menos do que todos os outros. Então, já tive essa oportunidade, um conto meu já ficou entre os primeiros lugares também num festival de contos, foi realizado em Cabo Frio, no primeiro. Então, nós tivemos vários momentos assim, que a gente teve essa oportunidade ali, então, e é bom, né, você poder ser lido e as pessoas sempre comentarem, sempre terem, assim, um retorno do que a gente escreve ali, né? É bom você ficar escrevendo e ninguém falar nada, pelo menos, principalmente os leitores, não estou falando ninguém, alguém crítico, não, estou falando dos próprios leitores, que é o que mais deixa o escritor feliz, né, quando alguém, um leitor fala, ih, eu li, gostei do texto, o próprio leitor, não é só a crítica especializada, que também é bom, mas o leitor é mais gratificante quando você ouve isso. Então, é um pouquinho ali da minha obra, e depois a gente volta, da próxima vez eu vou ler uns trechinhos aí de alguns textos meus. Maravilha! Você falou algumas coisas que eu gostei. Eu já estive lá em Frankfurt, quando eu fiz meu mestrado em teologia, Eu tive uns 3 dias de aula em Frankfurt, lá por causa do Museu de Gutenberg, por causa das impressões, das primeiras traduções da Bíblia. Então, tudo lá está em Frankfurt. E aí eu tive a oportunidade de conhecer uma cidade belíssima. Se eu pudesse, eu morava lá. É lindo demais. A comida é maravilhosa. Pensa uma coisa que eu amo, batata frita. Eu comi em Frankfurt uma batata frita rústica com uma casquinha, que só de lembrar a boca saliva, apesar de tantos anos que eu fui lá. Caramba, que eu não comi em lugar nenhum igual. Quando o McDonald's, né, sua empresa, veio aí falando de batata rústica, eu fui igual uma doida lá para provar, para ver se eu achava aquele sabor de novo. Mas não é igual não, gente. Lá tudo mais barato, a qualidade dos calçados, das roupas. Nossa, Frankfurt, eu amei. É linda. A temperatura, gente, peguei lá, menos 3 graus. Fiquei apaixonada, porque eu amo frio. Aí, eu fiquei apaixonada pelaquela temperatura deliciosa. Eu amei Frankfurt. Eu estive em Israel, em Frankfurt.
Israel é lindíssimo também. Outro lugar que, se eu pudesse ser, seria a primeira opção. Mas o custo de vida em Israel é mais caro que em Franco. Em Israel é mais caro que em Franco. De uma Coca-Cola em Israel, na época que eu fui, tava uma Coca-Cola de 600 era 7 dólares na época. Então, quem bebia Coca-Cola lá era rei. Eu, como não era, não tomei, né? Tomei água, suco, o que dava. Então, o custo de vida em Israel é bem mais caro. Então, as coisas são mais em conta. E amei lá, a cidade lindíssima. Você falou de Franco, falou sobre sua trajetória, né? E é muito gratificante quando a gente recebe premiações, reconhecimento pelo nosso trabalho. Parabéns, Rafa, pelo seu extenso aí conhecimento, pelas suas publicações, né? O autor de mais de 50, parece que falou, né? Mais de 50 livros. Eu estou quase lá, acho que eu já estou uns 30, quase 40, com a autora de coletânea. É isso, e a gente vai trabalhando, é lindo demais essa crescente, né? Eu estou há pouco tempo escrevendo, 3 aninhos só, mas a gente vai entrando, trabalhando e conhecendo gente incrível como vocês. E é uma honra receber vocês aqui. Lindo demais ver eu conhecer o trabalho e poder levar a tantas outras pessoas a conhecerem, né? Que aí elas vão ter um primeiro contato e poderão nos acompanhar, né, daqui para frente e ver os nossos trabalhos adquirir, né, conhecer. E isso que é bacana, o que eu procuro viabilizar aqui no programa. E vamos seguindo agora com a minha querida amiga Viviane Mendonça. Bem-vinda ao programa Cotoneto. Olá, estamos aí. Então, como eu falei, né, comecei a publicar agora na pandemia, né, assim, na pandemia eu organizei todos os meus escritos de toda uma vida e resolvi começar pela poesia, né, apesar que o meu primeiro livro foi um livro infantil. Só que para publicar um livro infantil tem que ter boas ilustrações, né? E eu sou apaixonada pelo meu livro infantil, assim, eu falei, nossa, ou vou aprender a desenhar, porque também tem que pagar, né, para fazer as ilustrações, ainda tem que ver como é que eu vou fazer essa questão, porque eu sou apaixonada pelo meu primeiro livro, eu quero publicar ele, não sei, né, de repente ano que vem, esse ano ainda não vai ser, não. Mas eu sou apaixonada pelo meu livro. E tem um livro infanto-juvenil também, né, assim. É um romance, né, na verdade, que eu vou ver se eu consigo publicar através dos concursos aí também, né, para dar uma força. E aí eu já tô, eu nem eu tenho, como eu falei, eu tenho 3 livros que eu publiquei, né, de poesias. O primeiro livro que eu publiquei, na verdade, foi em 2015. Na verdade, eu não publiquei. É uma coisa que eu trabalho na Prefeitura do Rio. E a Prefeitura do Rio, ela tem ela fazia, né? Ela não tem feito mais, não, mas ela fazia tipo uma antologia, né? Assim, de um livro de poesias para os funcionários, né? Os professores, e outra só para os alunos. E aí eu participei durante 2 anos, né, antes de, foi ali que eu já comecei, já, né, aí gostaram e publicaram, aí eu fiquei legal, aí tá até aqui, é esse livro aqui, ó, Poesia na Escola, é esse aqui, Poesia na Escola, né, profissionais, olha, uma coletânea, né, de 2015, aí foi aqui que eu comecei a ficar mais animada, né. E aí depois, e nesse ano também, uma amiga minha que é escritora, ela também lançou alguns livros dela, e aí eu fui no lançamento, e aquilo também me deu um gás, assim, né? Eu fiquei naquilo. Aí em 2020, como a gente parou todo mundo, né, em casa por causa da pandemia, e eu falei, agora é a hora. Eu organizei tudo e fiz. E aí, depois, antes de lançar, eu participei dessa antologia aqui também, olha. Antologia Poesia Brasileira, né, um mosaico contemporâneo.
Essa aqui é de uma editora lá de São Paulo, organizada por Márcio Fabiano Monteiro, né? Pela Mentes Abertas, é o nome da editora. Esse foi a minha primeira antologia, né? Sem ser. Não sei se eu posso considerar a outra também uma antologia, mas enfim. E aí depois eu publiquei primeiro esse livro aqui, né? Calma aí, deixa eu botar aqui. Poetizando no Jardim dos Sonhos Ideais. A capa foi feita pelo meu filho, Arthur Peçanha. Aliás, as três capas que eu vou mostrar para vocês foi feita por ele. Aí esse é o primeiro livro. Oi, tá aqui. Aí depois tem esse aqui, que é o volume 2. Opa! Esse aqui, cadê eu? É o volume 2, né? Poetizando nos Jardim dos Sonhos Ideais, volume 2. Também a capa feita pelo meu filho. Aí, em dezembro, eu lancei na Bienal. Aí eu lancei junto, porque o primeiro, o volume 1 e o 2, ficou pronto no finalzinho de dezembro de 2020. Né? Aí eu lancei ele no dia do meu aniversário, dia 9 de janeiro do ano passado. Mas eu lancei no Facebook, né? Assim, né? Porque estava ainda aquela questão da pandemia, não podia sair e tal. E aí eu, em dezembro, eu lancei os três juntos lá na Bienal. Aí lancei com vocês também, que vocês me convidaram, né? Você, muito obrigada. Você e o Décio, para poder participar, né, no Circuito Ler. E aí eu sou muito grata por isso, muito obrigada, né? E eu lancei lá em Paris também, que foi minha primeira viagem, que eu nunca tinha ido para fora do país, foi maravilhoso, né? E aí eu lancei esse livro aqui, também a capa é do meu filhote, Poetizando no Jardim dos Sonhos Ideais, volume 3, né? E aí tem também, ano passado eu lancei esse livro aqui, que é Que Toda Palavra Dita, eu não, né? Aí é uma antologia. Que Toda Palavra Dita ou Escrita Seja Amor. E aqui eu conheci pessoas incríveis, né? Organizada por Rosana Rodrigues, que é uma pessoa que eu amo muito também, né? E eu conheci pessoas incríveis, como o Márcio Tadeu, e ai, muita gente legal, né? E esse é o volume 1. E agora, essa semana, nós lançamos também o volume 2, do poetizão, do Que Toda Palavra Dita ou Escrita Seja Amor, né? Eu ainda nem falei nada ainda, tô falando com vocês primeiro aqui, né? Ainda vou fazer uma live para poder falar sobre ele. Hoje foi lançado, hoje lá em Campo Grande, né? Mas eu já tive compromisso aqui também, e hoje também na semana passada eu não pude fazer o aniversário do meu filho porque eu tava com Covid, né? Aí hoje o pessoal tá aqui. Mas eu falei, já tinha falado, eu falei, agora eu vou participar. Enfim, aí não pude ir lá no lançamento lá, mas estou falando aqui dele, né, desse livrinho que a gente está lançando agora, que é o volume 2. Tem esse livro também, que é Estátuas de Bronze, que é um livro lindo, organizado por Gisele Santana, né? Lemos, uma pessoa também incrível. E esse livro, ele é lindo. Que ele faz uma homenagem assim, cada autor, né, cada poeta pegou uma estátua de bronze da sua cidade e fez uma homenagem a ela, né? E aí tem homenagens a escritores, homenagem a cantores, no meu caso aqui de São Gonçalo, eu escolhi uma estátua que tem na Praça da Liberdade. Que é uma família, vou botar assim, que é uma família, é um homem e uma mulher segurando uma criança ao alto, né, com a, com a esqueci agora o nome, guarda da liberdade, né? E aí eu falei sobre essa questão da escravidão e tal, né, minha poesia sobre isso. Então foi nesse livrinho aqui que foi muito legal, essa antologia. E tem essa antologia também, que a gente lançou agora em dezembro, que é Mulheres Reais, Amor e Paz, que é organizado também pela Kátia Lemos, Glauber Lobato e Érica Beatriz, que a gente fez lá em Santa Luzia, né?
Santa Cruz. E lá também eu ganhei eu fui premiada, ganhei um troféu no final, assim, que eu nem esperava, muito legal. Ganhei o troféu de arte e movimento, que foi muito legal esse troféu. É esse aqui, ó, deixa eu pegar aqui. Ai, cadê ele? Esse troféuzinho aqui, cadê? É lindo, eu fiquei apaixonada aqui. Né? Enfim. Aí eu tô muito emocionada que, assim, em um ano, né, praticamente, muita coisa aconteceu comigo, assim, e eu fui convidada no dia do meu aniversário esse ano, né, pelo presidente da Silbras para fazer parte, né, da academia, e eu vou tomar posse no dia do aniversário da minha mãe, que é dia 5 de fevereiro, né, enfim, e aí depois eu vou voltar correndo aqui para abraçá-la, e aí eu tô muito emocionada com tantas coisas boas, é isso. Que maravilha, que seja só o começo, viu, Viviane? Parabéns pelo Amém. seu trabalho, lindíssimo. Amei as capas. Meu filho tem talento, eu que conheço o livro de pertinho. Eu ajudei a vender lá na Ler. Estive com eles lá, né, no Ler, né, na tenda da Clark, do nosso querido amigo Décio. Maravilhoso. E você, engraçado, que eu reparei que teus livros é tudo poetizando, né? Poetizando, poetizando no É, no jardim, Jardim dos um, Sonhos dois, Ideais. três. Aí, e o meu é dom de poetizar. É lindo. A gente tem aí um diálogo. A gente gosta de falar desse dom de poetizar, né? Isso. Você estendeu oi por três, eu estou no primeiro. É, o meu segundo vem aí, provavelmente lá para abril. É, o meu vai vir no ápice das estações. Esse é o nome do meu próximo livro, Legal. segundo, minha segunda obra individual. E falando também, né, dessa arte da poesia, né? E você falando que as coisas foram acontecendo, comigo também foi o mesmo jeito, que eu comecei 3 anos atrás. Quando tinha minhas poesias escritas, não sabia que tinha toda essa potência. E quando eu comecei a ir para saraus, foi assim como você está falando, foi tão rápido. Eu achei que quando a gente, aí o Rofa já vai entender bem, quando a gente entra no nosso propósito, né, Rofa? O negócio vai embora, quando a gente entra no nosso propósito profético, né? Quando a gente entra no nosso no chamado, é assim, tipo, decola, porque a gente está no lugar certo, na hora certa, exatamente como foi um ditado, né? E aí as coisas vão fluindo, a gente está no lugar certo. Então, Viviane, é isso aí, está no lugar certo. Continua, insista no seu talento, no seu dom, né? Vai se aperfeiçoando cada vez mais. Nós todos estamos numa crescente e pelos nossos leitores, devemos sempre estar nessa evolução para levar o nosso melhor. Segundo. Vamos continuando aqui, mas rapidinho. Deixa eu dar um alô aqui para quem está ligadinho aqui no Facebook com a gente. A Graça Félix, bem-vinda. Elisângela Abitar, Denise Barbosa, que está mandando Vivi! Parabéns, Rofa, disse Elisângela. Graça, boa tarde. Boa tarde a todos vocês que estão ligadinhos aí pelo Facebook, pela Trilce Rádio, pelas ondas da sintonia dessa rádio. Muito obrigada pela sua audiência e pela sua presença aqui no programa Cultura em Ação. Vamos seguindo? Rofa, o que que você vai trazer agora para a gente? Agora acho que vem poesia boa, hein, gente? Agora, ó, só aproveitar. Bem-vindo Ah, mais uma Esther. vez. Vamos de Rofa. Vamos ler o que eu prometi aqui, que no, na contracapa do livro de Crônicas, Poesias e Contos, que é esse, essa, na contracapa, tem escrito assim: Eu te conto. Aí reticências, aí tem. Aí eu escolhi fazer isso, que eu achei interessante, que é botar uns trechinhos de cada texto, aí você tem uma noção um pouco do que é o texto, ao mesmo tempo chama atenção, né, para o livro. Então ele fala assim: Eu te conto. O amor verdadeiro é capaz de deixar qualquer um de cabeça para baixo,
agindo como nunca agiu e desconhecendo a si mesmo. Faz parte de uma crônica chamada Amor é Cego, Surdo e Mudo, é o tema dessa crônica. Depois, num outro, fala assim: não fique triste quando alguém o chamar de filho da mãe. Graças a Deus, você e todos são filhos da mãe com muito orgulho. É uma crônica chamada Somos Todos Filhos da Mãe. É um texto, uma crônica. Depois tem uma outra que fala assim: a poesia aquece até mesmo onde no coração há somente gelo. Que é uma crônica chamada Poesia Lâmpada que Acende e Aquece o Coração. Pois numa outra poesia fala assim: o ser humano nasceu para abraçar e ao mundo todo sempre amar. Uma poesia chamada Abraço, uma terapia que arrepia. E depois, numa outra poesia que chama Amor, o Espetáculo da Vida, fala assim: é possível passar a vida toda num monólogo, sozinho no palco da vida. Ah, mas chega um momento que a vontade é de encenar uma peça a dois. Então, é um trechinho que fala ali. E eu tenho também os pensamentos, eu tenho alguns pensamentos, como eu falei, né? Tem mais de mil pensamentos curtos, que tem um até que eu lembro, até que acho que foi esse que eu ganhei, eu estava fazendo um curso de inglês. Aí eu participei com essa frase aqui, eu traduzi essa frase para o inglês, aí me deram, eu ganhei uma premiação lá com melhor participação lá, ainda traduzido. Aí fala assim: quem lê um livro viaja por todos os mundos a bordo de um único meio de transporte, a imaginação. Então, é algo interessante, né? Falar sobre um pouco dessa poema. E tem um poema que eu sempre leio, que é curtinho, ele não sumiu. Sumiu. Ih, gente, cadê? Ah, não, estou procurando o garra. Tem um poema que fala sobre o amor, sobre o olhar. Então, ele fala sobre... Gente... Aqui, olhar mais que palavras. Aí ele fala assim: os olhos também falam, são expressões de desejo, chegam antes do coração e até mesmo da razão, despertando a paixão no encontro de olhares penetrantes, sensuais, fulminantes, sexuais. De cima para baixo, de baixo para cima, de frente para trás, de trás para frente, tudo é observado pelo ser amado. Amar pelo olhar, olhar para amar, falar pelos olhos, olhos que piscam, olhos que choram, olhos que conquistam, olhos que desejam, olhos que beijam, olhos que falam mais que palavras. Esse é um poema que eu sempre leio, porque ele é curtinho, bem objetivo, assim, para as nossas vidas. Então, é isso. A gente tem escrito esses tipos de textos, né? Poemas, assim. Eu tenho uns poemas também que eu faço, poemas e até textos de homenagem a pessoas da minha família. Por exemplo, eu tenho um que uma pessoa que eu homenageei muito foi a minha avó, que ela morreu com 96 anos, aí eu fiz, tem um texto que eu fiz em vida, né? Ela ouviu nos 90 anos, eu fiz um texto para ela, e também tem alguma que eu produzi depois do falecimento dela, falando que ela era uma guerreira de fé, porque ela, a pessoa assim, cristã, né? Então ela sempre, todo dia de manhã, ela orava pela família toda, então levava para Deus, né? Toda a família ali. Aí quando até faleceu, a gente até ficou assim, falando triste: e agora, quem vai orar pela gente? Quer dizer, cadê a nossa intercessora? Como é que ela vai ficar ali? Então, são pessoas que são inspiradoras, pessoas que sempre me inspiraram, muitos
fora as pessoas que são no dia a dia também, né? Eu tenho muitos textos que eu já escrevi, por exemplo, estava lá em Niterói andando, aí vi uma pessoa, tinha um senhor que estava vendendo poesias. Aí aquilo motivou um texto meu, eu escrevi assim, o vendedor de poesia, um texto sobre isso, porque só falando como que é interessante, né? Como que você às vezes está precisando, está vendendo a poesia, mas ao mesmo tempo é algo tão interessante, porque a poesia causa tão, tão bem, às vezes uma coisa, umas palavras bonitas pode causar uma mudança até do bem-estar, né? Se você está passando mal naquele dia, está com mal-estar, está meio chateado, você pode causar uma mudança no, na vida do dia a dia ali. Então, são textos que a gente vai escrevendo, a gente continua escrevendo. Hoje em dia, agora estou, esse ano agora, pretendendo voltar a escrever mais, porque eu parei bastante, né, para fazer mestrado de UERJ, já viu que você para o mundo para poder ficar estudando e ler muita coisa. Mas foi muito útil, porque a gente pôde se aproximar mais da literatura bastante, ainda mais que eu estudei no trabalho final sobre Lima Barreto, que foi um autor muito conhecido. Então a gente analisou uma obra dele, aí eu pude fazer bastante coisa, assim, não teve que estudar bastante, mas é bom. E essa área assim, é muito enriquecedora, né? Conhecer inclusive a história, conhecer bastante o que os outros escritores escreveram, para que a gente se inspire de alguma forma com os dias de hoje que a gente tem feito, que a gente pode fazer ainda pela literatura, que é algo muito importante para nossas vidas e para a vida dos outros. Maravilha! Cada texto é incrível. Você falou uma coisa sobre beijar com os olhos, né? Os felinos, quando eles nos mandam beijinhos fechando os olhos. Felinos, eles apertam os olhinhos, assim, é a forma que eles estão mandando beijinhos. Você vê o animal, você vai, ele faz assim para você e está te mandando beijinho. Ele aperta os olhinhos, assim, a forma dos felinos nos mandar beijinho. Achei legal, por isso eu lembrei disso. Bacana, muito bom, muito, muito bom as suas obras. Gostei só um pouquinho, daqui a pouco a gente vai conhecer mais. É das suas obras. Vamos de Viviane Mendonça. Então, eu vou ler para vocês uma poesia que eu fiz em 2020, que se chama Os Cinco Elementos da Natureza. Na verdade, são quatro, né? Mas aí eu coloco mais um, que é um elemento muito importante. Vamos lá. Eis que surge a natureza, e nela encontramos seus cinco elementos: água, terra, fogo, ar e mulher. No qual são ricos de tanta beleza e de tudo que ela quiser. A natureza é incrível, mas a mulher é sensacional. Ela reúne os quatro elementos com congruência e inteligência excepcional. Da mulher, a humanidade urge, protegida, banhada, amada surge. Eis que sua nascente se liga ao ser vivente e é alimentada por seu cordão, um instrumento de alimentação, de carinho, amor e nutriente, de razão, proteção e emoção. As águas contidas na mulher não mais somente a ti pertencem. Agora ela dará vida a mais um sobrevivente. A mulher é água, contínua e fluente. É rio, corrente, que se direciona ao mar. Nada nem ninguém lhe faz parar, pois sabe que foi feita para navegar. A mulher é terra firme e concisa, onde o homem e seus filhos se enraiza. É dela que sua descendência precisa, pois é forte e luta como uma profetisa. A mulher é fogo, que arde sem querer. É transmutação, ebulição, é reviver. É um vulcão que educa todo o ser, transbordando e recriando o seu viver. A mulher é ar, sendo feita para se movimentar. É brisa refrescante e errante, sendo guerreira, sempre é muito importante.
condensa, chora, faz chover. Oxigena, integra, é dona do seu querer. É isso aí. Essa poesia eu fiz em setembro de 2020. Eu gosto muito dela, né? E ela está nesse terceiro livro aqui, né? Do volume 3. Lê mais uma? Sim, claro, pode ler mais uma. Ó, a Denise Barbosa escreveu assim: e o melhor de tudo, Vivi, é que nós, mulheres, conseguimos fazer tudo ao mesmo tempo. Exatamente. Por isso que a gente é sensacional. Isso aí, Denise, muito bom. Tem uma outra poesia que eu fiz inspirada em Cartola, né? Naquela música As Rosas Não Falam, dele. Né? O título é As Rosas Inspiradas em Cartola. Sou apaixonada por essa música, eu amo muito. Aí, ouvindo essa música, assim, né? As Rosas Não Falam, essa frase, né? Me inspirou a fazer a poesia. Então, vamos lá. As Rosas Inspiradas em Cartola. Também fiz em 2020 essa. As rosas não falam, elas simplesmente amam, no sentido mais pleno, ameno da palavra, que lavram a sutileza do seu toque e emanam o sentir não falado, mas intensamente amado, por uma diretriz de sentidos engomados, arraigados na beleza de uma imperatriz, que tem a pureza e o cheiro da sua essência e nunca largam a força da sua raiz. Por maior a dor da sua resistência, por maior que fosse sua resiliência, as rosas não falam. As rosas são rosas, sensíveis por natureza. As mesmas têm a certeza de que sua fortaleza não está no que o vento pode levar, mas na magnitude da força e atitude do seu pleno amar. É isso aí. Lindo, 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 lindo. Obrigada. Esses dois poemas que você leu estão em alguma dessas obras que você apresentou? Sim, os dois que eu li estão nesse livro aqui, no terceiro. Aqui. Ah, no terceiro. Não, estou falando que o pessoal escutou e já pode procurar e me adquirir, né? Exatamente, pode contar, é só me procurar, né, no Messenger, ou então se quiser no meu WhatsApp também, pode me chamar, 21 998 96 1991. Aí é só fazer o pedido, que aí a gente, o livro vocês compram agora comigo, que ele estava vendendo na Bienal, né, ficou vendendo também no Circuito Lê, e a editora também está vendendo, mas eu tenho um monte aqui comigo, então eu prefiro que vocês comprem comigo. Com a autora vai autografado, não é verdade? Exatamente, fazer a dedicatória, isso aí, vai com a dedicatória, muito melhor. Isso. Melhor para todo mundo. Ele vem também com ele vem também com marcador. Marcador. De página. Texto, acho que é aquele de esse aqui, ó. Marcador de página. Marcador de página, é isso, marcador de página, né? Condições ideais, né? É isso aí. Maravilha. Aí, vai passar para ele agora ou eu leio mais uma? Sim, vou para ele. Vamos lá, vamos seguindo aí, vamos com Rofa, trazendo mais um pouco das suas obras. Bem, eu tenho, como eu falei, eu tenho um texto, tem um texto meu que eu não vou ler aqui porque ele é muito grande, apenas vou comentar. Tem um conto que eu recebi uma premiação, né, que o Festival de Contos que eu falei, ele fala sobre o título dele, fala assim: Belezas do Brasil versus Violências na Sociedade. É uma história de um jogo de futebol entre os pontos turísticos do Brasil quanto às violências da sociedade, que faz mal para a sociedade. Aí é um jogo assim bem, umas coisas, umas ironias, umas coisas engraçadas no meio. Aí esse aqui ele foi apresentado, isso que eu achei muito interessante da experiência. Uma coisa é você escrever o texto, outra coisa é você ver alguém interpretar o seu texto. É um negócio muito interessante, uma experiência muito interessante, porque eu
Foi num teatro, aí eu tive a oportunidade de ver alguém interpretando o meu texto. É como era uma partida de futebol, aí eles fizeram como se fosse uma narração mesmo. Foi muito engraçado. Foi assim, bem interessante, porque ficou bem, assim, bem no clima, né, do que era ali. Então, são coisas assim, uma experiência bem interessante quando você vê as pessoas. Igual quando eu fui numa biblioteca infantil, aí eu vi uma pessoa que é especialista, contadora de história mesmo, ela contando a minha história, que é um negócio muito interessante, né? Você fica assim, fica até pensando, é que é minha mesmo? Você fica até, fica, valoriza, né? Porque a pessoa que conta bem chama aquela atenção toda, não sei o quê. Aí depois teve uma vez que eu fui numa escola visitar, para contar a história infantil, fui na história visitar, aí eu fui pensando claramente que alguém ia contar a história. Aí todo mundo olhou para a minha cara e falou assim, não é, agora o autor vai contar a história. Ué, sou eu? Eu tenho que contar. Mas foi bom, foi legal, foi uma experiência boa com as crianças, porque, mas é muito engraçado. Você fica assim, você mesmo contando, mas é bom que a gente sabe mais também da história. Mas tem outra poesia que eu vou ler aqui, que é muito interessante, que fala sobre o abraço. Aí ele fala assim, o abraço é como um laço. A força de um abraço. Ele é como um laço de um valioso presente, aberto e muito reluzente, brilhando em seu interior com um grande e poderoso teor. Pode ser meio afrouxado ou mesmo bem apertado, mas ele sempre transforma duas pessoas de uma forma, mudando seu caminho até então ali, sozinho. Ele amarra dois para que se torne, depois, apenas um ser, unidos em ter, somente pelo abraço que fecha seu laço. Quem consegue viver sem essa força obter? Certamente ninguém, sem um outro alguém, que o abrace de verdade com uma grande realidade. Então, são algo importante, que eu participei de um concurso, o concurso era sobre o abraço, aí eu fui motivado por isso, né? Você escreve, eu te escrevi até mais de uma sobre esse assunto, porque fala sobre isso. Então, quando fala bastante, a gente pôde falar sobre esses assuntos. Tem as frases também curtas, né, que eu já escrevi, que ele fala, por exemplo, tudo na vida tem seu ônus e bônus. Ame e viva o amor criado por Deus, que nunca sai de moda nem do coração. Então, textos interessantes que a gente vai participando. Além das antologias, lembrei agora que eu participo também de uma editora do meu primeiro livro, que é a editora Literis, de uma agenda do escritor. É uma agenda que tem a cada dia da semana, todos os dias, tem um trecho de uma reflexão, uma mini palavra, um trechinho, uma frase, um trechinho menor de vários autores. Aí eu participo já, acho que tem 10 anos, 11 anos, participo de todas as agendas direto, desde lá para cá é a editora do meu primeiro livro. Então, são essas agendas, né? Aí mesmo hoje em dia, né, tendo meio em desuso esse tipo de agenda física, né, que a pessoa faz assim, hoje em dia tudo virtual, tudo não sei o quê, mas é importante que a pessoa que tem assim, você bota num trechinho para anotar coisas, aí você vai lendo a cada dia aquele trechinho, e tem umas coisas bem interessantes, não? Eu pude escrever várias vezes, e outros autores, às vezes tem uns trechinhos ali muito interessantes. Então, são oportunidades que às vezes a gente participa e que isso é interessante, porque você vai expandindo, vai participando, vai atingindo as pessoas ali ao longo do tempo. Então, a gente tem a oportunidade de escrever, participar de alguns... Eu tenho uma página lá no Recanto do Escritor também, que tem aqueles trechos lá, de vez em quando eu coloco lá, tem o Facebook, que eu sempre coloco os motivos ali, que meu Facebook e o meu Instagram é o mesmo, tanto faz você entrar, você entrar no Facebook ou no Instagram, você coloca lá, @RofaRogerioAraújo. Então, você pode colocar, ou se você colocar só Rofa, você até me acha. Fácil, porque só geralmente aparece logo o nome ali do meu nome.
Então, a oportunidade que a gente tem, então, ao longo do tempo, como eu falei, né, desde 2015 que eu não lanço, sim, propriamente o livro, mas isso não quer dizer que eu deixei de escrever. E agora pretendo ampliar um pouquinho aí os escritos. Tem vários livros já assim, quase prontos para escrever. Tem um livro, especialmente, já estava falando ali, estava lembrando de um livro que eu tenho, que eu quero escrever, porque eu tenho vários textos ao longo do tempo. Por necessidade, eu escrevi vários temas de datas especiais. Por exemplo, tem muitos textos de dia de mãe, dia da mulher, dia do pai, dia de datas cívicas, muitas coisas que eu fui escrevendo muitos anos aí, quase mais de 10 anos, 15 anos escrevendo sobre esse tema. Aí era um desafio para mim escrever sobre o mesmo tema, mas diferente. Aí eu sempre buscava escrever coisa diferente. Aí eu pretendo, baseado nisso, lançar um livro, por exemplo, especial para as mulheres. Então, um livro vai ser assim, com a capa bem bonita, assim. Aí vai ser pegando as ideias das datas especiais das mulheres, mas também de mãe, né? Porque tudo tem a ver com mulher. Então, a gente vai reunir todas ali, poesias, tanto poesias como crônicas, coisas que de vários formatos, a gente vai colocar ali para lançar. Então, ainda não chegou esse dia, eu pretendo lançar num dia que seja no início do ano, para pegar no início do ano um Dia da Internacional da Mulher e depois Dia das Mães. Então, a gente já nesse período ali, você atinge o Dia das Mulheres ali. Voltando para o mundo, como diz aquela repórter, voltando para o mundo adulto, que a repórter falou que eu tinha saído do mundo adulto. Quem foi que vai sair disso? Só porque eu escrevi infantil? Eu escrevi infantil porque foi uma ideia, né? Um projeto ali que eu estava falando, que eu pretendo até lançar outros Rofinhas ali, mas eu fiquei como ela... Viviane, né? Viviane acabou de falar, ela estava falando sobre a dificuldade de ter quem desenha, né? E a pessoa que desenhou para mim na época, eu estava lançando ela no mercado, tudo mais, ela me ajudou muito, mas infelizmente ela teve um problema e ela faleceu. Quer dizer, então eu perdi a minha ilustradora que poderia continuar ali. Então eu tenho que aí, já viu, tem que buscar do zero, tem que buscar a pessoa de novo para continuar ali os desenhos dos personagens que a gente inicialmente ali criou. Mas tem outra ideia ali, a gente pretende colocar em prática e lançar outros projetos aí, continuar assim fazendo cultura e fazendo diferença, né, na cultura, que é algo importante para a vida de todos, que é algo muito importante para todos nós. Maravilha, maravilha. Poxa vida, a pessoa que fez o Rofinha partiu e vai ter que começar de novo. Mas é bom que aí vai dar mais uma edição como se ele tivesse crescido, tivesse ficado mais velho, algo do gênero. Aí dá para fugir um pouco da porque nem, não sei se a pessoa vai conseguir fazer o mesmo desenho, né? Aí a mudança pode se dar pela evolução, pelo crescimento do Rofinha, né? Aumentou um pouquinho os aninhos de idade, e aí a gente consegue seguir. Fiquei imaginando aqui a história, assim, evoluindo, assim. Vamos seguindo, então, agora com a Viviane, mas deixa eu dar só um recadinho aqui, ó. A Marisa Amaral escreveu: que legal, vou aguardar ansiosa para ler esse. Feito especialmente para nós mulheres. Eu já tenho até lista de espera. Começou com Marisa Amaral. Eu já é sucesso, pronto. Já é sucesso, já tem lista de espera. Vamos de Viviane. Então, eu vou ler para vocês agora um que é do volume 2, né? Que se chama O Grito da Guitarra. Essa poesia eu fiz, eu estava ouvindo uma música do Santana, e a música me inspirou a fazer a poesia, né? Que a música era tão gostosa, assim, aí eu fiz a poesia. O Grito da Guitarra. Quando você vem com todo esse som, com o grito da sua guitarra, me envolve, me enlouquece, me faz dançar e ser sua cigarra. Sinto meu corpo pulsando, gritando por movimentos, sentindo esses momentos de beleza, pureza e frescor. Sinto o seu amor. Quando te vejo tocar, só penso em te amar, em ser seu par e viajar por entre seus mares,
e me encontrar entre seus vales sinuosos, vigorosos, firmes, e neles me perpetuar, inteira, forte para o que der e vier, quente, ardente, pronta para ser sua colher, e sentir sua boca a me amolecer e ser sua mulher. Essa é uma poesia mais, né? Enfim. Aí eu vou ler para vocês uma outra agora, que já é mais espiritual, né? Que se chama A Árvore do Bem e do Mal. Essa foi feita em 2021. Vinde a mim as criancinhas, porque delas é o reino dos céus. Já dizia Jesus em sua gigantesca sabedoria, enfatizando a inocência e a verdade como requisito para sua eterna companhia. Não comas da árvore do bem e do mal, pois se dela comeres, certamente morrerás, avisou Deus aos primeiros homens que criou, mas de nada adiantou. A curiosidade e a manipulação o descaminharam, e assim a humanidade peregrinou, nos comandos e desmandos, buscando o melhor, no santuário do seu umbigo, descabido e embutido de ganância e poder, crescendo e vegetativamente, achando que tirava proveito dos ignorantes, mas no fundo se perdendo ascendentemente na monetariedade da sua mente e desfazendo todo o bem descontroladamente. Por vezes nos deparamos com situações que nos trazem a grandes tentações, nos arremetem a futuros promissores, e basta somente burlarmos um pouquinho o princípio da verdade do amor ao próximo, que tudo poderemos ter, tudo poderemos ser, que a estrela e o sucesso irão nos acender. Basta uma coisa pequenina, só isso, mais nada. E muitos se permitem se apoiando em tantos, e daí? Só vejo sucesso. Por que não? Por que não? E daí? Que como toda árvore nasce da semente, algo pequeno, que parece sem importância, que parece inocente, ela cria raízes, cresce e se desenvolve. Tem o seu caule como parâmetro, a chefia que se dividirá em vários galhos. Agora ela tem um diâmetro, que irá dirigir e conduzir uma vegetação e dela criar frutos para uma grande produção. E daí que se você come da semente da mentira, se você se alimenta da ganância e poder, se você se esquece do próximo para o seu bolso prover, tudo pode parecer promissor, tudo pode te engrandecer a ser um condor. Mas tenha certeza que promoverás muita dor e muitos próximos vivendo no terror, no descaso, da manipulação, da fome, de uma sociedade tão distante do amor. Bastou somente uma pequena tentação, uma fruta que irá te fazer se perder no caminhar de toda a sua conduta, que desaguará em decepções e ações de luta e resistência. E tu achando que não tinha importância se aproveitar da ignorância em prol de um capitalismo da abundância e de uma sociedade da inconstância. Então, já pensou e retomou sua razão? Já refletiu na sua ação? Quem és tu no meio dessa ebulição? Estamos em tempo para reflexão, sabermos quem somos e o que queremos para nós e a nossa nação. Força, sabedoria e coragem é o que eu te desejo para caminhar nessa estalagem em busca da verdade e da razão. É isso. Maravilha! Esse está no livro. Está no terceiro também, porque eu estou No querendo terceiro divulgar livro. mais o terceiro agora, né? É esse aqui, Pronto. 8 anos no Jardim dos Esse Sonhos Ideais. aí. Lindo, lindo, lindo. Boa tarde a todos. Estão ligadinhos aí pelo Facebook e acho que estão ligadinhos pelas ondas da rádio.
trinociradio.com, um programa Cultura em Ação diretamente do Brasil, aqui para vocês aí de todos os lugares. E agora chegou o momento de entrarmos no quadro do nosso programa, que é a Dica Literária. E os ouvintes do programa da Trinci Rádio vão ouvir agora três canções. Teremos hoje uma dobradinha com a cantora Joyce Kelly, essa minha parceira musical. Ela que estamos aí em estúdio, já temos a canção Alfa e Ômega em todas as plataformas, e em breve a canção Seus Olhos também estará em todas as plataformas. Segue lá essa cantora incrível, Joyce Kelly, ponto oficial no YouTube, e as músicas dela em todas as plataformas. É Joyce Kelly, procure lá a cantora Joyce Kelly, conheça mais um pouco essa cantora incrível. Então, vocês vão ouvir aí na Trilce, com Joyce Kelly, Seus Olhos e Fui Mais Feliz. Fui Mais Feliz é uma música deliciosa também. Seus Olhos é uma parceria que ela tem comigo, meu poema, que foi musicalizado pela Joyce Kelly. E também vocês vão ouvir Dan Gomes, esse cantor incrível que sou fã. Acordes e Versos, agora na Trilce Rádio. E aqui no nosso programação Facebook, vamos à dica literária do dia. Conheçam a escritora Carla de Jesus e adquira os seus livros Além da Pele e As Aventuras do Marinheiro José. O livro Além da Pele pode ser adquirido pela bio do Instagram da autora, arroba vim te contar Carla de Jesus, e pelo site da editora Inverso, distribuído para o mundo todo, também em e-book pelo Amazon, no endereço www.amazon.com, As Aventuras do Marinheiro José. E quem é assinante do Kindle, é só ir lá no Amazon e baixar. Ajude a escritora Carla de Jesus a alcançar 1.000 inscritos no canal do YouTube para melhorar e continuar o seu belo projeto com crianças. Junte-se nessa corrente de amor. Se inscreva no canal de contação de história. Vim te contar Carla de Jesus. Essa é uma das minhas parceiras, gente, que nos ajuda na nossa programação aqui no programa Trouxe Rádio. Outra dica literária, conheça a escritora Joelma Queiroz. Essa é maravilhosa, essa amiga, essa é uma parceira desde o início, está conosco desde o início, nos fortalecendo todos os meses, eu sou muito grata. Então conheça a escritora Joelma Queiroz e adquira o seu livro Renascer da Floresta, que aborda o tema das culturas indígenas e o protagonismo ambiental e sobre criança surda. Versão em português. E está à venda também no direct da autora, arroba Joelma Estela Queiroz. Também na livraria LDM, distribuidora JC de Brito e livraria Leitura. Ela também possui outros temas, como o livro Dudu, Espelho Mágico da Bisa, que aborda tema de empoderamento negro, educação antirracista e albinismo. Conheça um pouco sobre a bela história no canal do YouTube, Jó Conta e Encanta Joelma Queiroz. Lá você vai conhecer um pouco sobre o Dudu e o Espelho da Bisa. O livro pode ser adquirido pelo site da editora Inverso. Possui também outros temas como Cadê Minha Gatinha, que trata de luto e perdas na infância, e também Bia, Liga e Desliga, Superação, Epilepsia Sem Tabu. Esses são alguns assuntos que a minha querida Joelma Queiroz aborda em suas literaturas. Então, seja parceiro, né, ajude a arte independente e adquirindo uma de suas obras da Joelma Queiroz. Ó, vai lá no arroba Joelma Estela Queiroz, entre em contato com a autora e adquira uma de suas obras. Conheça também a escritora Mirim Lili Queiroz e o seu livro Poeminhas para Cantar. Ela possui partitura e QR Code para você aprender a tocar os poeminhas. Pode ser adquirido pela
Livraria Leitura em Salvador ou pelo direct da autora @joelmistellaqueiroz. É uma gracinha, lindeza essa menininha. E o livrinho dela, ela já teve aqui na rádio, no programa. É uma gracinha, ela cantando as musiquinhas do livro, muito linda. Vou trazê-la de novo, já tô, titia, já tá com saudade, viu, Lili? Vamos lá, conheçam também a escritora Sandra Lúcia e adquira o seu livro Miragens Poemas, que foi publicado em português no Amazon.it pela Edizione, Parte das vendas será destinada para o Lar Maria José, uma casa de idosos em Salvador, na Bahia. Adquira entrando em contato pelo Instagram, @sanapoesia, ou pelo Facebook Sandra Lúcia Souza Santos. Esse Sana, gente, escreve SANNANA. Então, Sana Poesias ou Facebook Sandra Lúcia Souza Santos. Então, ajude a Sandra nessa parceria de estar contribuindo com a Casa de Idosos lá em Salvador, adquirindo a sua obra Miragens Poemas. Também quero falar aqui, esse grande amigo, é uma honra falar sobre o seu trabalho, meu amigo. Conheçam também o trabalho musical do cantor Marlon Borges nas plataformas digitais. Seus álbuns são: primeiro álbum, Menino; segundo, Uivos; o terceiro álbum, Asas do Entardecer; o quarto álbum, Anjo Negro; o quinto álbum, Passatempo. E também os singles Sorrir, É Um Real e Gavetas. Esses são os trabalhos que estão em todas as plataformas digitais. Conheça um pouco mais sobre Marlon Borges no site, na internet, www.marlonborges.mus.br. E aí você vai conhecer um pouco da trajetória desse grande cantor, musicista, compositor, que tem trabalhos lindíssimos. Ele que esteve recentemente aqui no programa Cultura em Ação, trazendo aí música boa. Esses foram nossa dica literária, os nossos colaboradores. E também quero apresentar, né, a minha obra individual, Que Físico Tem Pouquíssimas unidades. Se eu tiver umas 20 unidades, é muito, porque eu estou tendo até que recolher das editoras que eu deixei, porque está acabando. Então, quem quiser o livro físico, é só me procurar no @ligelenacarvalho, Instagram ou Facebook Ligelena Carvalho. Chama lá no direct que a gente manda autografado, com um brinde de uma geladeira, né? E vai para você. E também a escritora, ó, Rebeca Carvalho, com seu livro A Xícara Muito Exibida. Esse livro foi escrito para uma menina quando ela tinha 9 anos. Agora ela está quase completando 13. Quando ela tinha 9 anos, ela escreveu essa história infantil, que conta a história de uma xícara. Ela se achava o utensílio mais importante da Copa. E lá ela vai entrar numa discussão com uma chaleira e um pires pacificador vai aparecer para entender essa história, e a gente vai compreender se existe algum utensílio mais importante do que o outro. Então, quer conhecer essa história? Quer saber o que acontece no final? Também pouquíssimas unidades. E outra, esse livro já está em segunda edição, gente. Eu tive que fazer uma segunda edição porque a primeira esgotou. Precisei fazer a segunda e a segunda já está em encomenda fechada. Então, também pouquíssimas unidades. Quem ainda não tem a obra de Rebeca Carvalho, essa menina linda, minha filha, que vai fazer 13 aninhos agora, dia 13 de fevereiro. É só me procurar também pelo direct, diretamente comigo, ou lá na livraria, no Centro de São Gonçalo, Lê e Arte. Tanto o Dom de Poetizar ainda tem lá, ainda não busquei lá, não. Tem ainda o Dom de Poetizar e a xícara muito exibida lá na livraria Lê e Arte. Ah, fica numa galeria em frente à Igreja Matriz, no Centro de São Gonçalo. Vai lá, procura a nossa querida amiga lá,
E a de Buíra, né, lá possui todos os nossos escritores gonçalenses, estão lá na Lei e Arte, no centro de São Gonçalo. Em breve vem aí o meu segundo livro. Eu não vou fazer a segunda edição do meu livro, porque vem aí no ápice das estações. Mas não fica triste, não. Se você não conseguir adquirir o Dom de Poetizar, a versão impressa, ela já está disponível. O Dom de Poetizar já está disponível em todas as plataformas. Você pode ir lá e baixar o seu e-book, onde você estiver. Baixe o e-book, leia os meus livros. O Dom de Poetizar, além de ter poesias, ele possui cinco músicas, cinco poemas que foram musicalizados pela cantora Joyce Kelly. Uma delas está cantando aí na Trilce agora. Possui cinco poemas. O livro No Ápice das Estações já possui três poemas musicalizados pela Joyce, já tem quatro, porque um querido amigo também já musicalizou um quarto poema. Então, os poemas, o Rofa tinha comentado que quando viu uma peça com um livro, deu vida, né? Então, quando as pessoas musicalizam os nossos poemas, eu falo que a Joyce é meu Gepeto. Ela dá vida, porque quando vira música, ele vai longe, né? Porque a poesia, para ser conhecida, tem que alguém ler. E a música não, a música flui, né? E aí a Joyce, ela dá vida aos meus poemas. É lindo demais o trabalho, Joyce. Obrigado por toda a parceria. Estamos encerrando aqui a música. A música aqui na. Voltamos aqui no programa Cultura em Ação, na Trilce Rádio, e vocês acabaram de ouvir a dobradinha com a Joyce Kelly, que foi a canção Seus Olhos e Eu Fui Mais Feliz. E também ouviram Dan Gomes com Acordes e Versos, diretamente aí no programa Cultura em Ação, na trilcerádio.com, durante o período da minha dica literária, que são os meus colaboradores. E vamos seguindo o nosso programa, voltando aqui. Muito obrigada a todos vocês que acreditam e realizam sonhos junto comigo e são aí parceiros do programa Cultura em Ação. Obrigada a todos vocês. Vamos continuando aqui, vamos de Rofa, continuando falando suas obras aí para a gente, aqui no programa Cultura em Ação, pela rádio e pelo Facebook. Bem, o primeiro livro que eu lancei, curiosidade, que é Mídia, Bênção ou Maldição? Aí a primeira pergunta que sempre me fizeram, onde eu fui? Já fui em diversos. Quando eu lancei em 2011 até 2012, 2013, por aí no início, nos primeiros anos, eu participei, fui em escola, fui em várias igrejas, tudo para falar sobre esse tema. Porque eu, inicialmente o tema, como o nome diz, alguém me pergunta isso, né? Por que que tem esse título? É porque ela foi programada inicialmente, seria um livro que assim que seria voltado para os cristãos, né? Para o público gospel, assim, mais assim. Mas depois ela foi ampliada e quando eu faço as palestras, eu não falo só sobre isso, eu falo sobre a mídia no geral, porque a mídia, ela, a pergunta sempre me faz, mas afinal de contas, a mídia é bênção ou maldição? Aí eu falo as duas coisas, porque ela pode ser um grande benefício, ela pode levantar a pessoa, ela pode fazer qualquer coisa, mas ela pode também, de um dia para o outro, derrubar alguém. E olha que nessa época aqui, não tem essa palavra aqui, mas hoje em dia você poderia acrescentar nesse assunto as fake news, por exemplo. As fake news vieram para destruir tudo, porque uma ideia, joga uma fake news, por exemplo, no meio de uma pandemia, é um absurdo, né? Alguém falar alguma coisa, uma mentira, espalhar um boato de uma coisa no meio, as pessoas morrendo e tal, os outros falando boato. Quer dizer, então, é complicado, mas isso também, infelizmente, acho que esse fake news veio para o mundo atual, como se fosse que o povo gosta de
sempre gostou, né, de, por exemplo, sobre fofoca de famosos, essas coisas assim. Aí parece que o pessoal tem a mania de espalhar fofoca mesmo. Não interessa. Ah, é verdade? Ah, não sei. Vai lá e espalha primeiro, depois vê depois. Aí depois já faz o estrago, não sabe mais o que que faz. Então, a mídia, ela é positiva, ela é uma beleza. Você pode ver que hoje em dia, eu li até um negócio muito interessante sobre a internet, que fala que as pessoas, as mídias têm aproximado pessoas que estão distantes, porque pessoas que estão lá, seus parentes que estão lá em outro país, outro estado, se aproximam, você pode ver a pessoa, mas ela tem afastado as pessoas de perto, porque às vezes as pessoas, tem até uma, não sei se foi uma novela uma vez, parece até engraçado isso, mas infelizmente isso é verdade, que o menino se comunicava com os pais pela internet, quer dizer, só passava mensagem para o WhatsApp, sei o quê, acho que foi um programa que passou aí. Aí parece engraçado isso, mas infelizmente isso é verdade, tem acontecido. Hoje em dia as pessoas parece que moram na mesma casa, parece que não estão nem, nem morando, eles já estão pedindo, já fazendo então algo que estão usando a tecnologia para o mal, quer dizer, deixando a tecnologia dominar de tal forma que não acaba piorando a situação. Então, é isso, o que eu trato sobre isso. Aí, quando eu faço as palestras, já fiz muito, é bom porque a gente fala sobre. Aí eu mostro coisas sempre atualizado lá, tem uns slides lá que a gente mostra atualizado, coisas bem. Eu sempre atualizo no período que eu estou, né? Então, eu sempre boto os programas de televisão, né? Sempre do momento, para poder atualizar bastante, ficar um negócio bem atual sobre o assunto que a gente está falando, porque afinal de contas esse assunto é bem atual e bem importante na vida de todas as pessoas. Então, nós temos também mais um texto aqui muito interessante, que eu participei até de um concurso, muito tempo atrás, nem lembro o ano, mas ele falava um texto, que essa é uma crônica, que eu acho que eu não li crônica ainda, né? Eu li só um poema e um trechinho, e eu expliquei um conto. Aí fala assim: escrevendo a paz, o título dele. Como escrever a paz? Se fosse há alguns anos, escreveríamos com pena, que era a caneta da época, e com pena vislumbramos essa alvura ser manchada de vermelho em nossa sociedade. Será que somente a guerra expressa através de figuras bélicas, como tanques, mísseis, armas, é que mancham a paz que falamos? O que dizer daquela produzida pelo ódio, vingança, abandono, que talvez pintem ainda mais da cor de sangue a branca tranquilidade buscada por todos? Para um mundo de paz é preciso amor no coração de todo ser humano. E isso é algo que vem desde a gestação, do parto, da criação, da família. Uma criança que não está cercada de carinho tende a agregar o ódio, o desprezo, a amargura, o que mais tarde pode motivar uma guerra interior que se exteriorizará numa questão de tempo, em suas mais variadas maneiras. É preciso uma vida inteira para se combater a violência e buscar a paz, desde a gestação até a vida adulta. As únicas armas que devem ser usadas na vida e com certeza vão fazer a diferença para chegarmos a um mundo melhor é atirar, comunicar o mundo de Deus para todo lado, para que todos o possuam e os retribuam. Esfaquear o ódio de nosso coração, para deixá-lo livre, para que Cristo habite. Bater na tristeza, não permitindo que tome conta de nossos pensamentos. E só assim, sem dúvidas, mataremos a violência e viveremos a paz. E estaremos com pessoas conscientes e responsáveis, respeitando raças, defeitos, opiniões e diferenças, não fazendo disso uma guerra pessoal, mas transformando o mundo, escrevendo com três letras a palavra fundamental para a resolução de grande parte dos problemas globais da humanidade.
paz e que Deus nos abençoe. Maravilhoso, maravilhoso, Rafa. Que incrível, hein? Quanta mensagem aí transmitida através desse texto. Vamos então ouvir mais um pouco, né, da obra de Viviane Mendonça. Olá. Então, eu vou ler para vocês agora uma poesia desse livro, né, que é o volume 1, que se chama De Repente o Amor. De repente o amor. Ah, o amor. Leve, suave, gentil, doce, sublime, varonil. Bate a minha porta, invade a minha horta, iluminando meus túneis, varrendo a gaiatez das insolências, das sofrências, dissolvendo as indolências, aumentando as coerências, abrindo os lençóis das decências, dos sonhos, das metas, dos betas matemáticos insolúveis e preenchendo a vida de esperança. De repente, o amor. Ah, o amor. Vai entrando lentamente, preenchendo minha mente, esvaziando minhas dores, me enchendo de flores, de cores, de harmonia, de fantasia, de vida e de paz, trazendo de volta a alegria de viver, de ser, conquistar, se doar, amar. Ah, amar. Amar sem idade. Com idoneidade, simplicidade, pureza, em busca da liberdade etérea, atingida na intimidade e na profundidade de um amor de verdade. O amor enriquece, aquece, enaltece o ser mais sofrido e oprimido, o ser mais alegre e espontâneo, o antigo, o contemporâneo. O rico, o pobre, salva as almas. Prepara os plasmas para a absorção do que enche de verdade a vida de simplicidade, amizade, paz, alegria e amor. De repente, o amor. Ah, o amor. É isso. Essa é uma poesia desse livro aqui, né? Do volume 1. Eu participo também de uma antologia. Que eu fiz um concurso, um curso internacional Pena de Ouro, que tinha lá em Portugal também, participações, né, lá de Portugal e outros países. E eu fui semifinalista. E aí, essa poesia que eu fui semifinalista, virou um livro, né, o livro dos semifinalistas Pena de Ouro. E a poesia se chama. Deixa eu beber um pouquinho de água aqui, só um minutinho que ela está. Peraí. Desculpa. Ai, Jesus. A poesia se chama Namoro de Adolescente. Faz o seguinte, passa para ele, depois eu volto, que eu tô me sentindo bem agora, só um minutinho. Tudo bem, minha amiga. Rafa, com você, deixa a Viviane se recuperar. Tá tranquilo, me acontece. Garganta é um problema. Tá falando na hora, de repente fala. Ih, tristeza. Que tristeza. Ler um poema aqui que fala, que eu falei que escrevi mais de um, sobre o abraço, né? Então, esse outro fala assim: abraço, uma terapia que arrepia. Ah, que interessante. Existe na vida um valioso gesto. Ele é capaz de uma vida mudar. Estou falando de um abraço que une dois seres em um, num momento
para lá de sublime, por muitos experimentados, desde pai, mãe e filhos, amigos, namorados e casados. Todos demonstram sentimentos pela especial pessoa amada. Seja um abraço bem dado ou mesmo meio desconcertado. Importa é que ele seja realizado, para que da vida faça parte, assim como uma obra de arte. O abraço é a demonstração de sentimento de duas pessoas como um delicioso alimento. Pode ser quase por obrigação, ou mesmo por uma grande paixão. Mas o que ele não pode é estar ausente, porque na vida é um precioso presente que é por um e outro oferecido e também por ele recebido. Não importa a ocasião, abrace à vontade e saiba que não tem idade para abraçar e ser abraçado. Tem gente que diz que dele não precisa, só pode estar mentindo. O ser humano nasceu para abraçar e ao mundo todo sempre amar. Abrace muito, mesmo do seu jeito. Você descobrirá todo o seu efeito em sua vida e na do outro, como uma grande terapia que arrepia. Um poema sobre abraço, né? O abraço tão importante na vida, que causa assim, um efeito tão grande, né? Às vezes a pessoa está tão triste, um simples, não precisa falar nada. Uma pessoa acha que, por exemplo, uma grande dificuldade é você chegar num momento assim, das pessoas enlutadas, num velório, uma coisa assim. Aí a pessoa fala assim, ah, mas eu não sei o que falar. Você não precisa falar nada. Você precisa de abraçar, tocar a pessoa, só isso. Isso eu aprendi até num lugar, num curso de capelania que fazia, né? Falava sobre isso, aí falava sobre isso. Simplesmente fale, faça, dê um abraço, dê um aperto de mão, só isso. Não, para ver o efeito que um abraço tem em tudo, qualquer ocasião. Ele pode mudar uma realidade, mudar uma tristeza, passar a ser uma pessoa ficar mais alegre por causa de um simples abraço. Parece uma coisa tão simples para alguns, né? Mas para outras vezes é necessário ter um abraço para ter uma mudança até da vida ali. Então é muito importante um abraço na vida de todos nós. Então, mas depois no final eu vou encerrar com um pensamento meu que eu lembrei aqui. No final, se estiver quase encerrando, me avisa, porque eu falo uma frase final aqui de uma coisa que tem a ver até com o ano novo, mas que tem tudo a ver com uma mensagem para todo mundo. Maravilha, maravilha. O abraço, né? Quando abraçamos é a forma de trocarmos, né, a nossa energia e sentir, né, o coração. Quando a gente se aproxima, né, aquele abraço, né? É muito bonito. O abraço é uma coisa muito boa, uma terapia. Vamos de Viviane. Viviane voltou aí. Vamos ouvir o texto dela, que ela não conseguiu ler naquela hora. E depois, sim, da leitura da Viviane, a gente já começa, já entrando, já em ritmo de considerações finais, porque já estamos já no finalzinho aí, faltando 13 minutinhos para a gente encerrar a nossa programação. Eu falei que passa rápido, eu avisei. É muita coisa que a gente tem, e graças a Deus a gente tem trabalhado bastante, né? A pandemia a gente produziu bastante também, então um assunto para a gente falar que não falta. E é uma honra trazer vocês e anunciar o trabalho de cada um de vocês, dar oportunidade a outras pessoas de conhecerem esses grandes escritores e autores, né, que têm trabalhos incríveis. É uma honra recebê-los aqui. Viviane, traz aí sua arte, aí sua poética. Desculpa aí. A honra é toda minha, né? Estar aqui com você, assim, muito obrigada, né? Mas enfim, vamos lá. Namoro de adolescente. Como é bom namorar?
aquele olhar que te arrepia, aquele beijo que te contagia, a vontade de estar perto, de sentir coberto, protegido, amado, querido. Como é bom namorar, a hora que não passa, o sorvete na praça, o frio na espinha, aquela fugidinha, o coração pulsando rápido, só por estar perto, só por ser descoberto, se aventurando de peito aberto nas entrelinhas do incerto. Como é bom namorar, andar de mãos dadas na praia, pés descalços e molhados, livres, soltos, desatados, prontos para aquele beijo esperado, desejado, sonhado, imaginado, aquele toque, aquela sensação, à beira do mar, prontos para amar e viver plena de emoção. Ah, como é bom namorar! Sem pressa, sem meta, vivenciando cada descoberta, cada conquista vivida, sem medo de ser sentida, namorar, simplesmente namorar. Essa poesia que me fez semifinalista, né? No concurso, né? E aí, pode ler mais uma? Dá tempo ou não? Pode? A outra que eu queria ler para vocês é dessa daqui. Esse livro aqui que... Ah, não é esse não. É esse aqui, olha. Oi! Né? Que toda palavra dita ou escrita seja amor. Centelha é o nome da poesia. E se eu disser que ainda te amo? Que nunca deixei de te amar? Que nunca esqueci o luar ao qual nos amamos sem pensar? E se eu te disser que és a minha maior fantasia? Que és a alegria que me contagia ao imaginar nós dois namorando sem parar, com rosas vermelhas ligando as centelhas do fogo que nunca se apagou desde o primeiro dia ao qual me amou? E se eu te disser que sempre te esperei e sempre fostes o meu rei, o sonho que sempre sonhei, o amor que me excitei? Se eu nada disser, não fique triste. Quando o amor realmente quiser, tudo acontecerá. Basta apenas se entregar. É isso aí. Esse é desse livro, né, que vai que está sendo lançado hoje para vocês aqui. Coisa boa! Viviane, dá suas redes sociais, quem quiser adquirir suas obras, onde a gente pode encontrar. Então, as minhas redes sociais, eu tenho o Facebook, eu tenho duas páginas. Uma página que eu uso só para colocar as minhas poesias, né? Ela é só para isso, que é a poetisa Viviane Mendonça. E eu tenho o meu Facebook, que aí eu coloco tudo, tudo, que é só Viviane Mendonça. Tenho o Instagram, que é poetisavivi.mendonca. É isso, são esses três. Né? E aí, para entrar em contato, só entrar em contato pelo Messenger, o direct, né, ou no WhatsApp, né, que já coloquei, já falei para vocês aqui no início. Já adquiri as obras dessa incrível escritora. Vivi, foi maravilhoso te receber, foi uma honra, e vamos juntas, temos muitas atividades culturais para realizar, né? Lembrando que no dia 19 de fevereiro, anote aí na sua agenda. Kenderson Gonçalo, Niterói, Itaboraí, do centro do Rio, e quiser vir conhecer o Dom Sarau, quiser participar do Dom Sarau, é só me procurar. Dom Sarau acontece no shopping, por enquanto está acontecendo, por enquanto não, todo mês tem, né? Por enquanto só, só presencialmente, só no
Partage, né? No shopping Partage, eu não sei se eu vou usá-lo. Mas ele acontece em feiras internacionais. Hoje mesmo eu estava com. Aí eu já estava com sintonia, né? Sintonia Cultural estava no, na Feira Virtual do Livro da Argentina. Hoje, às 14 horas, estivemos na Argentina. E o Dom Sarau esteve no dia 21, se eu não me engano, na Feira Virtual do Livro da Argentina. Foi maravilhoso participar. Daqui a pouquinho, às 18. Às 20h30 teremos encerramento da Feira Virtual do Livro da Argentina. Devo dar um pulinho lá para agradecer aos meus amigos. E o Dom Sarau acontece todo o terceiro sábado do mês no Shopping Partage, de 17 às 19 horas. Então, você que quiser participar, entre em contato comigo. Você que é cantor, você que é escritor, acontece lá no shopping, na Praça de Alimentação. E todo o terceiro sábado. E tem as programações virtuais também, que eu faço parte, mas aí é outra conversa. Eu só queria fazer o convite, não esquecer do dia 19 de fevereiro, mais uma edição, a edição de fevereiro do Dom Sarau no Partage, se não esquecer de anunciar, né? Teremos grandes artistas participando conosco, são 15 artistas se apresentando, é sempre muita arte, muita cultura com qualidade para vocês. Rofa, com você, meu amigo, na sua poesia, nas suas considerações finais, e muito obrigado pela sua presença. Agradeço a participação no programa Cultura em Ação, nome é bem próprio, né? Cultura. Cultura, todo, a gente tem muito por aí, mas é preciso que ela esteja em ação. Se não tiver em ação, e aqui, certamente, os escritores, os músicos, todo mundo que faz parte da cultura está em ação, porque nós estamos aqui falando sobre a gente e você está, de um jeito ou de outro, falando sobre cultura e colocando tudo de uma forma bem prática e bem presente na vida de todo mundo. Bem, para me achar nas redes sociais, como já falei, mas repito, arroba Instagram ou Facebook, você pode colocar lá, arroba Rofa Rogério Araújo. Senão você coloca no Facebook também, tem uma outra página que você coloca assim, Rofa Escritor. Colocando assim, você consegue me achar através de lá. No Instagram também tem esse nome, arroba Rofa Escritor. Eu tenho esse nome, inclusive, registrado, Rofa Escritor, então a gente usa também esse nome. Mas agradeço muito, muito bom estar falando sobre o que a gente faz, o que a gente tem feito, o que a gente pretende fazer, que é algo também importante, né, para saber que o autor tem sempre alguns planos, a mente está sempre pensando em alguma coisa nova, ainda bem, né? Senão eu estava com, como é que fala? Deu branco para tudo, aí fica meio complicado. Mas é importante para tudo isso. Mas eu gostaria de, como eu prometi, tem uma frase que eu sempre falo no início do ano, a frase já que eu já escrevi há algum tempo, que fala assim, sobre, para início de ano, mas vale para, vamos supor que já estamos em 2022, vamos supor que já estivéssemos já no final desse ano. Então, a frase diz assim, conte as bênçãos de 2022 e você chegará a, no mínimo, 365 bênçãos. Então, nós temos uma bênção a cada dia que a gente acorda é uma bênção, porque a gente tem gente que não tem essa oportunidade. Então, a gente tem essa oportunidade de acordar e podemos agradecer a Deus por mais um dia que a gente passa nesse mundo cumprindo o propósito, né, certamente, que ele tem para nossas vidas aqui. Gratidão, Rofa, gratidão, Viviane. Quero agradecer também o pessoal que estiveram ali ligadinho pelo Facebook. Rosângela Muniz, Adriano de Alvarenga, Sônia Simões, Denise Barbosa, Alessandro Pimentel, Marisa Amaral, Denise Barbosa, Elisângela Abitar, Graça Félix, a todos que, se eu passei alguém aqui correndo, me perdoe, mas muito obrigado a todos vocês que estão sempre nos assistindo pelo Face, pela rádio, estão sempre ligadinhos na programação, sempre compartilhando, a todos os amigos que contribuem, né, para manter esse programa no ar. Muito obrigado por toda a parceria, foi uma honra receber vocês dois. Eu quero agora encerrar a programação com os nossos agradecimentos. Ah, quero agradecer a Deus por encerrarmos aí mais um programa Cultura em Ação. Foi maravilhosa a nossa tarde. E
Vamos aos nossos agradecimentos oficiais. Lembrando que todo domingo estamos aqui de 16 às 18 horas e vocês são os nossos convidados. Quero agradecer ao Instituto Cultural Ibero-Americano, em nome de meu amigo, é o presidente do Instituto, José Antônio Contreiras, e é o diretora de la Rádio, Ana Yance Marie. Muitas graças. E aguardamos vocês no próximo programa. Cultura em Ação. O próximo programa será musical. Musical, então teremos uma tarde inteira de programação de muita música boa para vocês. Então, no próximo não teremos entrevistados, mas teremos música boa. Então, vocês que já acompanham o programa Cultura em Ação, já que conhecem, vão conhecendo aos pouquinhos os nossos cantores, teremos muita música boa no próximo domingo para vocês. Foi uma honra receber cada um de vocês, foi uma honra estar aqui em mais uma programação. Não esqueçam, quem estiver aí em Niterói, São Gonçalo, Itaboraí, centro do Rio, dia 19 de fevereiro, temos aí o Dom Sarau no Shopping Partage, 15 convidados incríveis. Será lindo demais receber cada um de vocês. Estamos sempre nesse movimento cultural, sempre abrindo portas, oportunizando. Quero agradecer, já que estamos na rádio, na trilceradio.com, agradecer a Alain Morales, Acesa Salva Terra, pela oportunidade de estar participando da Feira Virtual do Livro na Argentina, que hoje encerramos e vamos descobrir aonde estaremos no próximo mês, nessa feira virtual do Libro. Muitas graças a todos os ouvintes. Uma ótima semana, uma semana abençoada a cada um de vocês. Gratidão, gratidão por tudo. E vamos seguindo, domingo que vem, muita música boa e cultura em ação para vocês. Um grande abraço. Encerramos aqui. Encerramos a nossa programação. Muito obrigada mais uma vez, Viviane. Muito obrigada, Rofa. Querem falar mais alguma coisa? Só agradecer por essa oportunidade, né? Dizer que eu vou estar lá com você no Partage. Estou muito feliz por isso. Isso E aí. só agradecer. Muita, muita gratidão por tudo. Muita gratidão, muita gratidão. Muito, muito, muito. Obrigada. Eu que agradeço. Então, dia 19, estaremos juntinhas lá, se Deus quiser. Você estaria no anterior, né? Mas aí ficou dodóizinha, aí teve que ficar guardadinha. Aí agora, graças a Deus, já tá bem. Me Deus cuidou, já tá toda boa. Chegando lá. E aí a gente vai poder conhecer de pertinho essa grande escritora lindíssima aí que eu tive o maior prazer de conhecer e estar junto comigo nessa caminhada. Vamos juntos sempre. Quer falar alguma coisa, Rofa? Não, só agradecer também mais uma vez, agradecer por todos aí, todo mundo, as palavras também foram dadas aí para o chat. Aí alguém falou alguma coisa, agradecendo, sempre falando o último aqui que eu estou lendo aqui, que sempre bom falar assuntos ligados à cultura, é realmente muito bom falar sobre a cultura, principalmente alguma tipo de cultura aqui em nossa região e nossa cidade, né, de São Gonçalo, que a gente tem. É sempre bom, sabemos de vários artistas, mas que é muito bom estar fazendo isso. Até um dia desses eu estava, até esqueci de falar, curiosidade, estava no ônibus um dia desses pegando, caminhando aí, resolvendo um negócio, aí entrou um músico dentro do ônibus para cantar e passar o chapéu, como faz assim. Aí eu fiquei achando muito interessante, falando, como que é bom. A pessoa está mostrando o serviço, o trabalho dele ali, de alguma forma, como ele achou que deveria. Então, como que é importante, como tem gente boa, como tem muitos músicos, artistas e escritores em São Gonçalo, que é a cidade de São Gonçalo, então, e nessa região toda aqui. Então, como tem gente e precisa de espaço, né? Precisa de espaço, precisa ser lembrado de alguma forma para que não fique esquecido, assim como um artista apenas de nome, mas não aparecendo de alguma forma. Então, é um destaque assim que devemos dar sempre, e um programa, um espaço como esse é importante para fazer isso na vida de todos, que às vezes a gente até é reconhecido fora, costuma
Uma vez eu falei isso no. Estava o secretário de Cultura presente assim, eu falei isso, é, porque às vezes a gente conhecia lá em outro lugar, não é na cidade, ele regalou o olho assim, achou ruim, mas é verdade, dentro da cidade você é menos reconhecido que fora. Então, acontece, né? Então, a gente precisa de Então, ó, destacar. foi por esse motivo que a gente começou a fazer o Dom Sarau na praça de alimentação. Eu, quando começo, que eu fazia também na presencial em locais fechados, né? E quando o shopping me convidou a fazer o Dom Sarau lá, aí surgiu a oportunidade de fazer na praça. Eu falei assim, gente, é uma oportunidade muito boa. Tem os prós e os contras, né? Tem as coisas boas e as coisas ruins. As coisas boas são que nós estamos alcançando públicos que na salinha nós não alcançaríamos. E a parte ruim é porque é um movimento, é um local que não é propício próprio para isso, por causa do barulho, da conversa, até porque as pessoas estão ali para se alimentar. Mas já tivemos, graças a Deus, pessoas comentando que estão começando a ter novos seguidores porque estão se apresentando na Praça de Alimentação. Então, o efeito do Dom Sarau na Praça de Alimentação está sendo alcançado. Porque quando eu começo o programa, o Dom Sarau, eu já começo a falar. Estamos aqui trazendo a prata da casa, estamos trazendo os nossos artistas e apresentando para vocês, oportunizando a vocês a conhecerem a cultura de São Gonçalo, de Itaboraí, que tem amigos que vêm de Itaboraí para cá, do centro do Rio para cá. Para o centro de São Gonçalo, né? E de Niterói também. Então a gente está oportunizando, como você falou, eu sou mais conhecida em Niterói do que em São Gonçalo. Em Niterói eu já me apresento em muito mais eventos, né? Em todos os aparelhos culturais de Niterói eu já me apresentei no teatro, no naquele MAC, na Biblioteca Parque. Eu fui convidada, né, convidada de sair no Flowerzinho, de como convidada, poeta convidada, em Niterói. Então, sou mais conhecida no Solar do Jambeiro, aquele que tem dentro daquela praça. Tem um espaço ali que tem naquele campo. Tem um espaço ali também, já me apresentei ali. Então, praticamente todos os aparelhos culturais de Niterói, eu já fui poeta convidada. Então, eu sou mais conhecida lá em Niterói do que em São Gonçalo. Mas a gente está mudando isso, graças a Deus, né? Só eu estou realizando dois saraus em São Gonçalo. Eu sou curadora do Sintonia Cultural desde 2018. Acho que é 2018. 2018 ou 2019, uma coisa assim. E sou curadora, que é do Fábio Hartmann, o sarau, e eu sou a curadora, eu organizo. E agora estou com o Dom Sarau, que se apresenta virtual e presencial, né? Apresenta-se internacionalmente e em São Gonçalo. Então, só eu já estou movimentando dois espaços, né? Se Deus quiser, a gente vai abrangendo outros espaços, né? A gente vem levando, abrindo através do Sarau, consigo oportunizar mais pessoas a serem conhecidas e assim a gente vem trabalhando, né? E é isso, a gente não para, não pode parar. E vamos levando os nossos artistas. E esse Dom Sarau no shopping foi bem providencial, porque já me contaram, nossa, tem gente me seguindo no Instagram e dizendo, vai lá no meu direct, escreve, ai, te conheci na Praça de Alimentação, você estava lá, você cantou, amei sua música. Ou então o pessoal está se apresentando, aí eles me vêm com a blusa do Dom Sarau, aí perguntam, como é que é o nome desse artista? Aí começa a anotar o nome do artista, vou procurar depois. Então, já me perguntaram, já vieram assim, ei, como é que é o nome dessa pessoa que está se apresentando? Eu vou procurar depois. Então, aí o pessoal está aumentando o fluxo de idas, né? É importante, é muito importante, eu falo com todos que participam, além de compartilhar os cards, ir lá no, no, na página do shopping e curtir e compartilhar a página do Dom Sarau no shopping. Não é o show na praça, eu até vendo. O Dom Sarau no shopping. Porque isso faz com que a gente seja bem visto e outras portas se abram, né? Se tem uma programação no shopping que as pessoas interagem bastante, qual é a possibilidade de outros shoppings nos convidar? Então a gente tem que aumentar
aumentar as nossas publicações, nossos compartilhamentos, nossa divulgação e cair dentro nisso para que a gente venha nessa crescente. E eu tenho me esforçado de levar vocês incansavelmente nesse programa ibero-americano, né, que foi reconhecido, foi destaque da Trilce, ganhou certificado, foi uma honra. É, isso por causa de vocês, porque a programação é feita por vocês e a qualidade está no que a gente apresenta. E quem eu apresento aqui? Vocês, né? Eu me auto-apresento aqui, eu apresento vocês. Então, a qualidade de vocês já estão sendo reconhecidas internacionalmente. Parabéns a todos que estão aí. Como eu gosto de falar, essa é a minha frase, construindo sonhos junto comigo. E assim a gente vai caminhando, sempre fortalecendo o outro, sempre um compartilhando o outro, ajudando, divulgando. E nisso a gente só tem a crescer. E conte comigo sempre para isso, porque eu amo apresentar vocês, tenho muito orgulho de falar de vocês, né? Hoje mesmo eu estava falando na feira virtual lá na Argentina, que honra que eu sinto em apresentar eles para o mundo, né? É muito bacana, eu me sinto abençoada por poder levar vocês, apresentar, olha essa. Rofa, olha só quanto talento, olha só quantas obras, olha a Viviane, olha como é que escreve e tal. Isso é muito, para mim, é muito prazeroso, é muito gratificante. Eu me sinto muito feliz de fazer parte de tudo isso, de ser essa porta, de ser esse impulso, não sei. De eu ser alguma coisa útil para meus amigos, né? Não só, não fico olhando só para mim, para meu umbigo, para o que eu sou aquilo, nada. Nós somos juntos, somos incríveis e impagáveis, como o meu poema fala. Juntos somos incríveis e impagáveis. Então é isso. Então, muito obrigada. Foi uma honra receber vocês. Domingo que vem teremos musical, né? Eu estarei fazendo um pequeno passeio, então teremos musical, muita música boa. Queria aqui lançar, já que estamos só no finalzinho, lançar uma campanha que foi lançada na internet há pouco tempo. A Rebeca, a escritora do livro A Xícara Muito Exibida, que eu mostrei aqui, daqui a 2 aninhos ela vai fazer 13, agora daqui a 2 aninhos ela vai fazer seus 15 aninhos. E o sonho dela é conhecer Paris e a Disney. Aí a Viviane já foi, né? A Viviane já sabe que é bom. Eu curti essas fotos lá. Ela foi lá esses dias. A Viviane foi lá esses dias, então. E aí ela falou assim: ah, mãe, queria ir para Disney, mas eu também, meu sonho é conhecer a Torre Eiffel. Aí eu falei assim: bem, podemos fazer dois em um, porque em Paris tem a Disney, né? Tem a Euro Disney, né? Que não é muito diferente da Disney dos Estados Unidos, né? Não é diferente. Diferenças são mínimas de comprimento dos brinquedos, mas as programações são as mesmas, né? Então, um exemplo, né? Se uma programação tem 10 metros, lá vai ter 8, vai ser menor um pouquinho o do Euro Disney, mas tem todos os mesmos brinquedos, mesmas atrações. Aí eu falei assim, tá, a gente pode realizar, tentar, né, alcançar esse objetivo aí. E aí eu lancei uma vaquinha virtual. Então, você que gosta da Rebeca, que acompanha o trabalho dela, que são os amigos, que quiserem nos ajudar nessa campanha, eu estou na vaquinha virtual para a gente alcançar. Ela vai fazer aniversário agora, 13 de fevereiro, e aí entra nessa vaquinha que ajuda ela a alcançar os 15 anos dela em Paris, que eu preciso de passaporte, passagem, as entradas para o parque, que não é barato. Tem a estadia e alimentação, né, para a gente ir para lá e realizar esse sonho. Quero já agradecer, porque assim que eu coloquei a vaquinha virtual, amigos queridos já fizeram a contribuição, vai direto para a conta dela, tá, gente? Eu estou contratando meu nome porque ela é de menor, mas essa é só dela. É ali para poder ficar rendendo até lá, para a gente poder ir comprando as coisas, a passagem, fazendo os movimentos. Então, quem quiser ajudar nessa vaquinha virtual, o Pix é o meu e-mail, arroba Ligelena Carvalho, arroba. É Ligelena Carvalho, arroba yahoo.com. Ligelena Carvalho, arroba yahoo.com é o Pix da vaquinha virtual para ela. E vai direto para lá para ficar guardadinho, rendendo
para a gente poder se realizar esse sonho. Você que gosta da Rebeca, conhece o trabalho dela, é uma escritora, né? Começou escrevendo com 9 anos, lançou a sua obra, já está em segunda edição. Ou então adquira o livro da Rebeca, ajude de alguma forma. O importante é quem quiser ajudar poder estar aí contribuindo. A gente pega um pouquinho de cada um, a gente sempre alcança, né? Como uma contribuição da rádio. Cada um vai lá, bota um pouquinho, aí eu vou lá no final do mês, quando vem a programação, aí eu consigo quitar os equipamentos, né? E assim a gente vai, juntos, sempre agradecendo o outro, acreditando, sendo junto. É isso, eu lembrei da Viviane foi para Paris, aí eu lembrei da vaquinha da Rebeca. Estava aqui a virtual para realizar esses 15 anos dela. Ela falou assim: ah, mãe, eu queria viajar, conhecer, eu queria a festa tradicional. Então, eu falei assim: então tá bom, então vamos lá, vamos conseguir, se Deus quiser. Já estamos aí nesse movimento, já faz um tempinho, tentando cada um pouquinho, cada um mês um pouquinho. Muito obrigada a quem já nos ajudou aí, segue o meu abraço. E obrigado por acreditar, né, na nossa história e semear, né, no, na nossa vida. Isso é uma forma de semeadura. Quando a gente acredita e ajuda o próximo, a gente está semeando, né, nos sonhos. Muito obrigada. É isso, gente. Obrigada, boa tarde. Uma ótima semana, uma semana abençoada para vocês, tá? Que Deus abençoe a cada um de vocês, fique abundantemente. Um grande abraço, beijos no coração. Aí, quem chegou aí, ó. Oh, senti sua falta. Ai, ai, chegou aí, meu irmão, querido Jorge Gomes. A Rosângela escreveu uma iniciativa maravilhosa, o Sarau no Shopping. Sim, eles que me convidaram, né? Foi o Sarau, o Dom Sarau está no Shopping, porque eu realizei o Sarau, aí eu fiz o Sintonia. Na FISG, né? Na Feira Integrada de São Gonçalo, eu fiz o Sarau Sintonia lá. E aí, os organizadores do Shopping, né? Os diretores do Shopping me procuraram e me convidaram a fazer o Shopping no. O sarau no shopping. Eu falei assim, eu vou fazer o Dom, porque o Dom Sarau é o meu sarau, eu tenho mais autonomia, né? Que o Sintonia eu sou só curadora. Então, eu peguei e botei o Dom Sarau e estamos lá todos os meses, né? Todo mês, todo terceiro sábado do mês, estamos lá. E eu achei, sim, ótimo, porque o shopping nos divulgam, né? Você vai, não dá para publicar todos os artistas, mas eu faço card para todos eles postam nas suas redes sociais, e quando vão lá no shopping, está lá postado, né, o shopping que faz a mídia, né, e posta dizendo, o Dom Sarau anunciando a nossa participação. Então, uma gratidão, assim, uma troca, né, do shopping, nos oportunizar, estar levando o nosso trabalho, e assim a gente agregando novos seguidores, pessoas que compram os nossos livros, pessoas que vão lá e vão nas plataformas e escutam as nossas músicas, né? Então, tem sido, assim, uma produção bem legal, uma troca bem legal, uma crescente, e é isso. Gratidão a todos. Beijo. Muito obrigada. Obrigada, Rolfo. Obrigada, Viviane. Boa semana. Boa semana, um beijo. Obrigada, obrigada, obrigada. Obrigada a todos que assistiram também, né? Muito obrigada. Muito. Gratidão. O Jorge. O Jorge está sempre lá. Eu estou ficando até famoso depois do sarau do shopping. Agradecer mesmo. Rosângela agradecendo. Quem quiser participar do Sarau no Shopping, é só me procurar, que a gente abre a agenda, e a gente faz lá a listinha. Tem uma página que a gente bota eu boto a lista lá e o pessoal preenche conforme a disponibilidade, e assim agiliza. A gente agiliza lá a apresentação de vocês, né? Mas é isso. Obrigada. Beijão. Beijo, tchau.